Que ações, o quê, cara? Compra Bitcoin e coloca na carteira. Que Bitcoin, que nada! O bom mesmo são meus fundos de investimentos. Deixa eu ver. Vamos conferir. Tesla. Ixi. Magalu. Ave Maria. Americanas. A régua! Para, para, para! Você nunca vai enriquecer sendo impaciente desse jeito. Olha o Bitcoin em comparação com outros ativos do mercado, como ações, ouro e prata. O Bitcoin é a única reserva de valor no longo prazo. Se você não quer ser como esse gestor, venha para a minha estratégia de investimento clicando no link da descrição. Olá, criptomaníacos! Que atuação fantástica, digna de Oscar. Eu achei que esse era o vídeo ideal para colocar esse anúncio da minha carteira pessoal para vocês, porque o mercado está caindo. E é nessa hora que você fica perdido. Dá aquela coceirinha na mão para vender os seus bitcoins e você deveria fazer justamente o contrário. Você tem que ter calma para achar um ponto de entrada que eu sei que não é fácil quando você está operando sozinho. E o meu produto é justamente para te indicar esse ponto exato de fazer entrada no Bitcoin. E quando tiver uma tendência como estava, né? eu estava sinalizando para vocês já tem alguns dias essa tendência de queda, você faz uma saída e faz uma recompra mais abaixo de forma. Automatizada, não precisa fazer nada, está lá conectado na sua conta da Binance, é tudo automático. Então vou começar esse vídeo aqui explicando para vocês qual foi o resultado da minha carteira pessoal. Muitas pessoas não sabem que a Crypto Maníacos é uma empresa, não um canal de YouTube, né? Tem esse canal de YouTube, eu sou o fundador da Crypto Maníacos, mas nós somos uma empresa com quase 30 colaboradores nesse momento, então é muita gente trabalhando por trás dos produtos e eu vou mostrar para vocês aqui o resultado da carteira Roddle, da minha carteira pessoal, né? ela replica o que eu faço com os meus bitcoins e comprova para vocês que o meu método funciona. Afinal, nós estamos com 40% mais bitcoins do que quem somente fez hold desde oito meses atrás, quando a carteira foi lançada. Então está com um desempenho fantástico no produto. Vou pegar aqui uh, o histórico de operações. Não posso pegar tudo, obviamente, para não ficar entregando a estratégia para vocês, mas vamos, vamos pegar, sei lá, cinco últimas operações. Eu não sei nem que vai dar esse negócio. aqui Vamos pegar as cinco últimas operações e ver qual foi o resultado para vocês, né? Como é que esse processo funciona na prática? Tá aí na tela para vocês. Esse aqui é o histórico de operações, tá? É, da carteira roda, da minha carteira pessoal. Então um, dois, três, quatro, cinco. Vou começar aqui, tá? Então nessa operação a gente comprou, operação de compra, tá? De Ethereum. A minha carteira não tem somente Bitcoin. O objetivo dela é acumular mais Bitcoins e não dólares. Então de vez em quando a gente tem aqui outras criptomoedas na carteira, claro em quantidades bem pequenas, né? Neste caso aqui, ó, 18 de junho de 2022, a gente comprou 5% do que a gente tem na, de, de dinheiro em Ethereum, né? E a compra foi aonde? Em 900 dólares a 1.000 dólares. Essa foi a faixa de compra, tá? A Ethereum hoje está acima dos 1.500 dólares, né? No um dia 18 também, 18 de junho de 22, a gente comprou 10% do que a gente tem, nosso total de dinheiro, em BTC, na faixa de 18 a 19 mil dólares. Hoje o Bitcoin está em 20, quase 23 mil dólares, né? Então foi uma compra de Bitcoin. Aí depois vocês notam que no dia 29 de agosto, ou seja, mais ou menos dois meses depois, a gente vendeu Ethereum. 10% da carteira que a gente tinha de Ethereum, a gente vendeu na faixa de 1.500 a 1.600 dólares. E por que a gente fez isso? Porque eu estava notando uma tendência de queda na Ethereum, que aconteceu logo em sequência. Afinal, no dia 13 de outubro de 2022, a gente recompra a Ethereum 5% na faixa de 1.000 a 1200 dólares, né? Vendeu 1.500 a 1.600 e recomprou de 1.000 a 1.200 dólares. Vocês percebem como se aumentou a quantidade de bitcoins que você tinha, no caso aqui de ethereum que você tinha, né? E resultando para a gente, no final das contas, o que a gente quer é aumentar a quantia de Bitcoin, né? Então, a gente conseguiu aumentar o que a gente possuía da criptomoeda. E no dia 9 de novembro de 2022, a gente também recompra Bitcoin na faixa dos 16 mil dólares. 5% de Bitcoin, 16 mil dólares. Praticamente fundo do poço. Afinal, o fundo do poço foi uns 15.500, né? Então a gente compra aqui Bitcoin bem no fundo do poço, e aí agora com a subida do mercado, o que acontece com essa carteira? É, é isso, né? Lucro, como vocês podem imaginar. Então aqui eu mostrei as cinco últimas operações da minha carteira e ela está com resultado de 40% acima de quem somente fez hold de Bitcoin. Então, antes de entrarmos no assunto principal desse vídeo, eu queria te convidar para conhecer a carteira Rodel. É um produto extremamente barato, é o nosso produto mais barato na Criptomaniacos, porque eu queria que todo mundo pudesse seguir a estratégia que fez diferença na minha vida, tá? E você pode cancelar dentro dos sete primeiros dias. Não gostou do produto? Não vai pagar nada. Tá aí o site, tá? Que vocês encontram aqui na descrição, o link está na descrição e também fixado no primeiro comentário desse vídeo. E aqui tá, carteira Rodo, o objetivo conquiste o seu primeiro. Primeiro Bitcoin mais rápido é justamente isso, tá? Você pode lutar para conquistar o seu primeiro Bitcoin, mas eu quero acelerar esse processo para você com a minha carteira Rodol, tá? Então aqui você assina ela, aqui embaixo tem várias informações. Oh, galã, né? Esse galã aqui, ó, parecendo tudo que é lugar. A gente tem aqui também é, explicação sobre o que é a Rodol, né? E o objetivo dela, os resultados alcançados, a composição dessa carteira, a automatização, como eu falei, você não tem trabalho nenhum para operar esse produto e o horizonte de de investimento que é um horizonte de longo prazo, a gente está falando de pelo menos um ciclo completo do Bitcoin, ou seja, ele dura quatro anos. Né? Aqui tem a gente na mídia, saindo em jornais, depoimento de clientes da carteira Rodel. O preço dela 19 R$ R$19,90. Por mês, tá com tudo isso aqui: gestão feita por mim, rebalanceamento automático, estratégia conservadora e de longo prazo, grupo exclusivo do Telegram, suporte da nossa equipe, acesso à nossa plataforma exclusiva para membros, enfim, pode pagar com criptomoeda se quiserem, claro, né? E tá aqui, ó: sete dias de garantia, pode cancelar dentro de sete dias, você não vai pagar, tá? Sem problema. E todas as dúvidas frequentes estão aqui embaixo, tá? Então essa é a minha carteira Rodel e eu espero vocês por lá para que vocês conquistem seu primeiro Bitcoin mais rapidamente. Agora vamos para o assunto principal, porque eu sei que você está com aquele medinho, aquela mão coçando para vender os seus bitcoins, quando, na verdade, isso já era esperado por quem acompanha o canal, né? Eu venho falando para vocês que existe uma resistência na região entre 23 e 24 mil dólares e que eu não esperaria que o bitcoin rompesse essa região antes de ter uma queda. E a queda chegou. A queda está aqui, né? bitcoin hoje tendo essa queda... Acima dos 4%, podendo, né? Ela está distante aqui dessa linha branca, que é a minha expectativa de queda, né, Na região dos 21 mil dólares, né? Como que foi resistência aqui atrás. E o normal seria rompimento, voltar para essa região como suporte, quicar aqui e voltar a subir, tá? Essa seria a minha expectativa, mas pode parar de cair antes e voltar a subir. Então, esse é o primeiro medo do pessoal, e eu não teria medo nesse momento, como eu falei, porque ah, o normal para mim seria essa queda. Próxima região dos 21 mil dólares para voltar a subir é uma correção esperada por mim. Eu falei isso desde semana passada, segunda-feira passada, né? São sete dias hoje que eu tô falando sobre isso, então sem problema aqui. Agora, quando a gente abre o gráfico semanal, que também venho falando bastante tempo com vocês, esse cruzamento aqui está óbvio que vai acontecer, né? A média móvel é de 50 cruzando para baixo da média móvel de 200 semanas e é um cruzamento inédito no Bitcoin. E que por isso deixa muitas pessoas preocupadas. Será que vai derrubar o preço? Vamos voltar para o patamar dos 15 mil dólares? Vamos cair abaixo disso devido a uma cruz da morte no gráfico semanal? Mas como a gente pode avaliar isso se a gente não tem dados históricos? Né? Nunca aconteceu na história. E aí eu vou aqui utilizar uma postagem da, do Mrs. Capital, né? um perfil no Twitter, que fez uma análise interessantíssima, vendo qual foi o efeito da cruz da morte. Em ativos considerados semelhantes ao Bitcoin pelos investidores institucionais, pelo, pelo mercado, por quem tem dinheiro, né? E que ativos são esses? Ações de empresas de tecnologia, que são colocadas geralmente na mesma caixinha do Bitcoin, né? Então, quando a Nasdaq cai, por exemplo, é normal que o Bitcoin também tenha uma queda. Nasda sobe, Bitcoin também sobe. Então, será que essa cruz da morte aconteceu nessas empresas de tecnologia que tem muito mais tempo do que o Bitcoin gerou queda de preço? Quedas feias no preço? É isso que vamos descobrir no vídeo de hoje. Então vou abrir aqui o Twitter da Miss Capital, tá? eles fazem uma graça aqui, né? Astrologia técnica. Muitos especialistas em análise técnica, astrológica, vêm comentando da primeira cruz da morte semanal da história do Bitcoin, que ocorrerá na próxima semana. Mas será que essa análise faz algum sentido e pode indicar queda no preço do BTC? Tan, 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 tan. Primeiro sigam a Miss Capital, né? Arroba Mrs. Capital no Twitter. Bom, vamos seguir o fio aqui. Death Cross ou Cruz da Morte é um padrão gráfico de análise técnica que acontece quando a média móvel de 50, no caso deles, essa linha azul, cruza a média móvel de 200, cruza para baixo da linha amarela que é a média móvel de 200, indicando fragilidade no preço de determinado ativo. Essa é a primeira vez que isso ocorre na história do Bitcoin. Obviamente, estão se referindo no gráfico semanal, né? No entanto, esse indicador é mais observado no tempo gráfico diário e não no semanal. No gráfico diário, a Cruz da Morte tem sido um bom sinal de fragilidade na história do preço do Bitcoin. Vocês vão perceber que, em quatro oportunidades, 2014, 2018, 2019 e 2020, o Bitcoin passou por uma forte queda após a Cruz da Morte no gráfico diário. Então, em 2014, teve uma queda de 71%, absurdo aqui no preço do Bitcoin já aqui em 2018, uma queda de 72%, em 2019, essa essa cruz da morte gerou uma queda de 26% e em 2020, essa queda aqui de 57%. Eita, hein? É realmente cruz da morte gerando quedas acentuadas no gráfico diário. Será que o mesmo se aplica ao gráfico semanal? Como é impossível sabermos no Bitcoin, que nunca teve esse cruzamento no semanal, eles decidiram fazer isso com empresas de tecnologia que possuem crescimentos exponenciais. E, portanto, alta volatilidade, processo natural de monetização de um ativo. Então, assim como o Bitcoin, essas empresas têm essa característica de crescimento exponencial e alta volatilidade, como qualquer coisa que está surgindo. Né? Empresas de tecnologia estão sempre ali trazendo novidades, né? Então tem essa tendência de adoção. Parecida com o Bitcoin. Tem a crença que a volatilidade do Bitcoin, apesar de vir diminuindo ao longo do tempo, segue a mesma lógica de empresas de tecnologia. A dificuldade de precificar ativos disruptivos gera volatilidade de curto prazo, mas no longo prazo o crescimento é exponencial. Então, aqui no caso, Miss Capital pegou algumas empresas aqui que ele considera uh, parecidas com o Bitcoin, né? as principais empresas de tecnologia aí. Então, ele começou com a Amazon. A penúltima Weekly Death Cross, ou seja, Cruz da Morte semanal, aconteceu em agosto de 2006. Coincidentemente, é exatamente o fundo de mercado daquela década e após esse dia a Amazon subiu incríveis 13.383% até a alta histórica. A última foi algumas semanas atrás. Fundo também, a gente não sabe ainda, né? Mas eles pegaram aqui a última que a gente tem. Tempo para analisar. Olha aqui o cruzamento, cruz da morte acontecendo no gráfico e subiu pessoal 13 mil por batendo na alta histórica. Positivo, né? Extremamente positivo. Ao contrário do que a gente esperaria. Vamos continuar seguindo aqui. Apple. A sua última cruz da morte semanal aconteceu no dia 25 de junho de 2001. De lá para cá as ações da Apple subiram. 35.928% até a sua alta histórica. Não é possível. Olha lá. Cruz da morte aconteceu e subiu aqui, ó. 35.928%. Então, também um efeito muito positivo apesar de que aqui no curtíssimo prazo ó, depois da, da cruz da morte percebem uma queda de preço né ou só eu estou percebendo então quer dizer a cruz da morte acontece aqui a gente tem uma quedinha aqui na semana seguinte e também tem um fundo do poço mais à frente estão vendo e só depois começa uma reversão que gera esse impacto extremamente positivo na ação da Apple então Nesse caso aqui, eu acho mais controverso. Eu acho que a gente tem uma queda é, no prazo mais próximo, tá? E depois sim uma disparada de preço. Então, talvez tenha um impacto negativo aqui. Ok. Uh, vamos seguir para a Tesla. Última cruz da morte semanal foi em agosto de 2019. Desde então, até a alta histórica, foi, foram 2.839% de retorno. Vale observar que foi também um excelente ponto de compra de Tesla. Bom, vamos observar aqui: Cruz da Morte acontecendo aqui, ok? Então, foi esse fundo aqui. Realmente, excelente, excelente momento de compra, né? Assim que cruzou, só subiu a partir dali, tá, pessoal? E subiu, incríveis: 2.839%. Então, novamente, sinalização muito positiva aqui no caso da Tesla. Vamos continuar seguindo Nvidia Corporation. Então, última cruz da morte, julho de 2012. Quem comprou neste dia teve além de uma excelente entrada no papel, uma alta de 10.479%. Espera aí, vamos ver. Tá a cruz da morte foi aqui. Estão vendo? Nesse momento aqui, né? Bem aqui. E ó, mais um caso Ligeiramente controverso, né? menos do que o outro, mas percebe que a gente tem uma pequena queda, pequena mesmo nesse caso, né? uma queda aqui depois da Cruz da Morte, e depois vem uma subida absurda de mais de 10 mil por cento. Então, também me parece positivo, tá? Nesse caso. Tem uma pequena queda de curtíssimo prazo, isso pouco importa para quem está olhando para o ativo é, como um ativo de médio e longo prazo, e depois uma subida de 10 mil por cento. Então, positivo também para a Nvidia. Netflix. Penúltima Cruz da Morte Semanal foi em julho de 2012. E aí uma alta de 7 mil por cento se seguiu. Até a alta histórica, tá? Da Netflix. E a última foi agora no dia 25 de julho de 2022. Dando mais 91 de alta até o momento. Caramba, são duas positivas em sequência, né? Então ele tá falando que a primeira aconteceu aqui. E foi neste ponto aqui. Mais uma vez, um... Temos uma pequena queda na sequência, estão vendo? Acontece cruzamento, depois busca um fundinho aqui. E a partir, né, muito na sequência mesmo, disparada absurda de preço, estamos falando de 7 mil por cento de alta tá? até alta histórica. E na frente, né, a gente teve uma outra cruz da morte acontecendo aqui. Perfeito ponto de entrada, hein, pessoal? Excelente ponto de entrada agora em 2022. Cruz da morte acontece, você compra, você tem esse retorno direto aqui de 91%. Né? Uma alta de 91% na sequência. Então, novamente, não tenho o que falar, pessoal. É excelente, tá? Cruz da morte no semanal, até o momento, a gente aqui, excelente, tá? É, é, é um indicador positivo, é uma entrada para você tipo, compra, né? Por enquanto, a maior parte dos ativos estão mostrando isso. Microsoft, a última cruz da morte semanal foi em março de 2011 e gerou uma alta de 1.290%. Eita, vamos ver, confira aqui no detalhe, né? Foi nesse momento aqui: o ativo ele praticamente não cai, não lateraliza aqui nesta mesma direção e depois não, não volta mais para esse fundo, só sobe, né? E sobe realmente 1.290% até atingir a alta histórica. Então, mais uma vez positivo. Adobe. Penúltima cruz da morte semanal foi em novembro de 2008. E desde então, até a alta histórica, a Adobe subiu 3.489%. Já a última cruz da morte semanal foi há três meses atrás, em outubro de 2022. E, pasme, baita indicador de compra, pois já conta com uma alta de 31% em dólar. Caramba, será? Vamos lá. Abrindo aqui: Cruz da Morte aconteceu nesse momento. Para mim é fundo, tá? Exatamente na Cruz da Morte aqui, eu considero isso fundo, tá? Fundo do poço, e a partir daí sobe 3.489% até a histórica. Passa o tempo e agora, bem recentemente, acontece outra cruz da morte na Adobe. E olha lá, novamente, pessoal, fundo, né? Pode marcar fundo aqui, né? Eu marco fundo aqui, Fundo, e subiu 30% na sequência. São dados, pessoal, gráfico que eu vou fazer. Da cruz da Morte Semanal, estou adorando Cruz da Morte Semanal, estou quase virando fã da Cruz da Morte Semanal. Salesforce. Force, a última foi quando outubro de 22 com alta já em 20%. Porém a penúltima foi em maio de 2009 e subiu 3.445%. Eita, vamos ver. Então acontece aqui 2009, né? Cruzamento, então comprou neste ponto, nunca mais voltou para baixo desse ponto, só subiu. Então você entrava aqui, uma entrada na Cruz da Morte, subiu 3.445%. E agora, recentemente, aconteceu uma Cruz da Morte, né? Vocês estão vendo a Cruz da Morte aqui, e já subiu 20% a partir dela. Tem que falar, pessoal, ela está acertando os fundos desses ativos. Está acertando o fundo. Oracle teve a sua última em dezembro de 2001, entregou uma valorização de 683%. Eita, então vamos lá. Foi aqui, tá? Cruz da Morte entrou ó essa aqui novamente né Depois da cruz da Morte tivemos uma queda considerável aqui no caso da Oracle tá então já não serve tão bem como um indicador de entrada né você poderia ter comprado muito mais no fundo aqui claro olhando para o longo prazo sem dúvida retomou e subiu 683 portanto é alta não tem que discutir mas não foi aquele indicador perfeito como vimos em outras ocasiões tá bom tem mais algum Meta. Meta que é o antigo Facebook, né? Até mesmo a meta, que teve sua primeira cruz da morte recentemente, mostra que o cruzamento das médias foi muito perto de um eventual fundo de mercado, com alta já em 69% em algumas semanas. Vamos analisar. Então está falando da Cruz da Morte neste ponto aqui. Tá? Se a gente descer aqui, é praticamente fundo do poço, tá, pessoal? Cruz da morte, fundo do poço, subida a partir dali, 69% de alta. Mais uma vez, excelente momento de entrada, tá indicando para você que próximo a fundo do poço. Microstrategy, ele bota macrostrategy de brincadeira, né, mas é microstrategy do Michael Saylor, também conhecido como um ETF do Bitcoin, né? Ele segue muito o preço do Bitcoin. Também mostra excelentes upsides após a Cruz da Morte semanal com mais 903% de valorização na penúltima e 65% na última que aconteceu bem recentemente. Caraca, vamos ver aqui. Então, essa é a primeira, primeiro cruzamento aqui, ó. Legal? Vocês percebem que ele dá uma entrada aqui, basicamente o preço continua lateralizando sem muita variação. Tem uma queda forte nesse momento aqui, tá? Mas nada de absurdo, retoma a lateralização e depois dispara 903%. Na sequência, bem recentemente aqui, na, na verdade, né, acontece essa, essa próxima cruz da morte semanal. Ó, vamos, vamos medir aqui. É bem nesse ponto, perfeito. Fundo. Marcou fundo, comprou, subiu 66%. Excelente momento de entrada que entrou na cruz da morte semanal, tá? É... E é isso, então ele bota os resultados aqui consolidados, né? vai de até mais 35, 36 mil por cento caso da Apple, até 69 por cento no caso do Facebook ou da Meta aqui. né? Então, em geral, muito positivo. Claro, a gente percebeu que de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ativos analisados, dois ou três são controversos. A gente percebeu uma queda na sequência, uma queda considerável no curto prazo. né? Então, assim... Bom indicador, tá? Ao contrário do que eu esperava, eu acho que vocês também, né? Eu esperaria que uma cruz da morte semanal gerasse um impacto é, negativo. Mas, é, em geral, ele é bem positivo e costuma sinalizar fundo do poço daquele ativo e, a partir dali, uma disparada absurda de preço. Uma grande valorização para ativo. Então, a tendência, analisando para ativos considerados similares ao Bitcoin pelo mercado, aí, pelas empresas, pelos bancos, né, pelo investidor institucional, seria positiva essa cruz da morte no semanal. O que muda um pouco a minha percepção em relação... A esse cruzamento. Muito legal esse trabalho que o Miss Capital fez aqui de, de buscar é, a cruz da morte em ativos similares, né? considerados similares pelo mercado. E agora eu espero que vocês fiquem mais tranquilos com relação a isso. Né? Como eu falei, a tendência seria para uma correção, o Bitcoin subiu 40% direto, né, pessoal? Uma hora tem que corrigir, corrigindo até os 21 mil dólares e subindo. Sem problema pra gente, tá? Está dentro daquilo que vocês acompanham aqui no canal, não deveriam se preocupar. Já se cair abaixo dos 21 mil dólares, aí a gente tem que analisar com mais carinho, a não ser que você já esteja na carteira roda, ou na minha carteira pessoal, que vai ser automático na sua conta, tá? Sem que você precise ver vídeo nenhum. E para fechar o vídeo de hoje, eu vou deixar aqui um agradecimento ao time da Criptomaníacos pela dedicação, pelo trabalho que eles tiveram ao longo desses oito meses de carteira roda para fazer esse produto entregar um resultado de 40% para vocês. Então segue o videozinho aí de agradecimento. Por hoje é só, muito obrigado e até a próxima.